Rapaz, tem como não ser feliz na estrada? Olha que coisa mais linda. Parei ali no pedágio, aí de repente eu escuto um ronco. Ah, tá doido, hein? A única coisa que eu posso dizer é o seguinte: a Chevrolet precisa, principalmente aqui no Brasil, aprender a fazer carro de novo, hein? Coisa linda! Preciso ficar rico logo para comprar um bichão desse aí para mim, hein?